Gravando, Dudu. Só segurar olhando pra nós e seria. É, isso é um coisa, né? Direito de estar na casa dele, os cagados que eles fizeram. Mas olha pra câmera, olhando pra nós. Beleza? Beleza. Ah, nós vamos fazer pelas viadagens, não começa, né? Que viadagem? Não tem nada, começa dessa? Ó, oh, barulhinha lá, na verdade, vai lá, vai lá. Lembra? Tá. Tá. Normal? Não, mas ele fazia. Não, normal. Mas já tá na semana passada. Ele fazia os leis lá, as viagens. Achou um efeito. Sai, mano. Thank you.
Sobre a... Tudozinha vermelha? Agora tá. Pra tirar a foto, a câmera da luz vermelha.